Galera, isso aqui vai você ter uma noção do tamanho do carro, tá? Aí. O amigo perguntou aqui, né? Não tem cinto de segurança, como passa na vistoria? Irmão, ele não tem cinto de segurança, vendo? Tá vendo ali, ó? Não tem. Menor carro do Brasil, tá vendo aqui? Por que ele não tem cinto de segurança? Porque ele entrou como igual isso aqui, ó. Brinquedo. Ele entrou aqui como brinquedo, tá vendo aqui, ó? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui é o teto, tá até ligado aqui, ó. Tá vendo? Aqui é a câmera de ré dele. E aqui que passa a marcha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É a marcha. Tá vendo? Ele passa automático. E aqui é ré. Quando eu rodo a ré, ele automaticamente já liga a câmera de ré. Tá vendo lá? Cabe mais ou menos aqui 3 pessoas aqui atrás e uma aqui na frente. É muito espaçoso. E aqui embaixo também tem bateria, tá? Aqui fica o ar-condicionado. Isso aqui, olha que legal, ó. Deixa eu rodar aqui pra vocês verem. Ó, ó. Vindo dessa, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Muito maneirinho, né?